aqui é a Andresa, coordenadora, criadora e idealizadora do segundo desfile de moda sustentável aqui no Centro de Ensino Médio 3, Ceilândia Sul. Os alunos, eles aprendem que o lixo, na verdade, muitas das vezes não é lixo. A gente costuma descartar e a gente poderia reutilizar praticamente tudo, né? Tudo? Tudo, com certeza tudo. Aqui você vai ver sacola plástica, lacres de latinhas de cerveja, eles fazem peças lindas. Jornal, cada peça linda com jornal. Já tem mais ou menos 2 meses de trabalho, né? E esse processo todo, eles sempre produzindo vídeos e postando aí com relação a essa questão da reciclagem, né? Dessa moda sustentável que eles não conheciam, né? O que é a moda sustentável? O que é esse vestir de forma sustentável? Então eles vão passar isso para vocês aí. Quem não conhece, vai conhecer hoje um pouquinho. Nós estamos na nossa sexta-feira de ciência. E ver os alunos realizando os projetos, alunos de educação de jovens e adultos, né, mostrando sua capacitação, isso pra gente é um orgulho enorme. Isso aqui a gente pega os corpos descartáveis que as pessoas usavam, a gente pegava no meio da rua, lavava e fizemos o vestido. Aí ele é todo de copo, a gente pegou um copo aqui pra fazer o buquê também, cortamos o copo, pegou o fundo pra fazer o buquê. Quantos copos você usou para fazer esse vestido? Nossa, acho que mais de 800, bem mais. São CDs, DVDs, como é que é? Misturado aqui os dois, DVD, CD. Eu mesmo que tive a ideia de fazer isso. Furei tudinho com prego quente e fui amarrando um no outro. Um no outro com prego quente, é isso? Isso. Aí eu peguei a linha de nylon e fui costurando. Como é que você teve a ideia de criar esse vestido? O que você utilizou? Basicamente, saco plástico? Saco plástico, reciclado, e a gente lavou todos e construímos esse vestido. Trabalhando lá de pesquisa, né? Então eles vão a fundo mesmo e eles pesquisam e depois, com certeza, eles vão praticar isso aí. Eles vão levar para a vida. É de peças recicláveis também, são de peças de uma sandália que sobraram e extrais de jeans, de calça que eu tiro, o que acaba incomodando, aí tirei. Aí reaproveitei, né? Meu brinco é de vidro de shampoo. De vidro de shampoo? É. A gente aprender a reaproveitar o que se jogaram no lixo, às vezes, para fazer uma roupa, é muito legal. Eu gostei muito, é a primeira vez que eu estou participando e eu adorei.